Ah, É de café, queria foder, ter mano. saído vivo nessa partida aí, velho. Eu Foi também quase. queria. É que eu não tinha visão que ela tava indo pra você, mano. Tava muito. Ô, sobre esse negócio de sistema de rank aí que vocês me perguntaram. Eu tenho um. Mano, pra mim a Behavior fez isso aí. Pra parar com esse negócio de ficar reclamando de matchmaking, tá ligado? Porque, tipo assim, eles não conseguem arrumar o matchmaking do jogo, não conseguem arrumar o bagulho. Eu também nem sei se tem como arrumar. Mas agora, como não mostra o rank de ninguém, ninguém vai ficar chorando, tá ligado? Tipo, o cara. Ah, o cara chora por rank. Então, tipo, o cara é rank 1. Oh, rank 1. Oh, nossa, rank 1, né? Nossa. Aí que é um cara rank 8 na partida dele e não faz nada. Ele não vai ficar chorando e reclamando, tá ligado? Acho que eu vou tomar um tiraço agora aqui, café. É um Deathslinger, tá? Ah, não. Vou desviar do tiro, café. Sustinho, café. Não, não tomou sustinho. Toma. Tá safe, eu precisava aceitar esse hit. Agora eu tô tranquilo. Então você é o cara dos pixels, então. Meu Deus. Meu Deus, o cara é uma lenda, velho. Ele quer acertar os tiros do. Tô indo pra cheque. Beleza. Me largou, mano. Caralho, essa Eu acho que eu porra vi um vindo Rex aqui. em algum lugar, velho. Ou não. Não vi, mano. Jurava, tinha um totem Rex por aqui. E tem um Winner? Não, tem não. Tá, eu tô no seu gen, tô no seu gen, mano. Tá. Só que se ele vir, eu tô fudido, né? Quantas horas por dia? Sei lá. Seis, Meu Deus, mas tão sete, podre. oito, 10, sei lá, mano. Ele Depende. que Ai, voltou de fudeu. novo. Meu Deus! Ai, que eu fiz, velho? Nossa, ele O que errou! é isso? Ele errou! Mano, eu caguei meu dead Vou hard. tomar um hit aqui nessa porra. Eu caguei o meu dead hard, velho. Eu achei que eu tava mais longe da parede. Isso aí vai ter que carregar. Meu Deus, o que aconteceu? E aí, mano, Ele Chico, tudo carregou bem? agora. Joguei muito. Não fiz porra nenhuma. Errei tudo e o cara errou também. Joguei pra caralho. Sou muito bom, velho. Ô, café, quer curar? É força gen, né? Não tem. Não tem senha ruim, né? Ah, eu Ah, é. tô no teu Vou gen aqui. Se terminar quiser agora. curar, vou curar aqui mesmo. Você tem DS? DS? É o Dead Hard ainda? Eu tô sem. Tô de boa, mano, Chico. Esse é o poder do Dwight, filho da puta. Até quando. É o instinto superior, né, mano? Ali eu desviei no instinto superior, café. No Dwight. Por isso que ele é merda. Quem? O Dwight? Sim. Tanca! Esse não faz nada, ele faz tudo sozinho. Não, dei. Ah, não. Bota tancado. Não, pior que eu parei de te curar, né, mano, pra tancar esse hit aí. Salva ele. Ah, ele salvou. Ai, mano, fiquei exausto no chão. Ele tá me A procurando, café. gente Eu tô na pallet, tá. eu tô na pallet, eu tô na pallet. Já foi, Ah, ok. Salve Mari, tudo bem? Ah, não é screen não, velho. Eu preciso mudar o título da live. Pera aí que eu já mudo. Se tiver algum mod aí que possa mudar. Eu vou mudar. Coloca espancando random. Boa noite. Boa noite, tá bom. Ele abriu Infinity Day, mano. Meu Deus. Vou salvar. Beleza. Tô bem, Mari. Obrigado por perguntar. Não, Mari. Tô com os horários meio zoado, hein? Ô, macro, caralho.
É por isso que você não te dou mod, café. Ô, Chico. Eu achei que é 9, tô fazendo 3 aqui. Tô contigo. Burro. Deu, prefere Springtrap ou Pinhead? Nenhum. Prefiro o Alien. O resto que se foda. Provavelmente vai ser uma bosta mesmo. Se for o Alien também vai ser uma bosta. E aí, Jotinha, tudo bem? Cadê ele, café? Meu Deus, café! Nossa, Nossa mais um café, Senhora! ó. Aí é foda, velho. Meu Deus, ele tá perdido, Mas lógico, ele tá jogando contra mim, porra. velho. Aí ele deu a volta. É engraçado que ele abriu Infinity, né, velho? Depois do Nemesis pode vir até o. Sei lá, o Charlie Chaplin, que não. Qualquer coisa que vier vai ser uma merda. Meu Deus, eu tô muito fudido. Tem a Marinela de volta. Mano, eu apertei o W e ele me errou, velho. É isso. Se esse cara não me pegou agora, ele não. Meu Deus, ele vai me pegar. Ai! Nossa Nossa, senhora, como que velho! não pegou Não isso, sei, velho? mano, não sei, mano. Ele pulando de janela. Ai! Merda, ele apertou o W. Ai, deu pro outro lado. Que você é main serve? Porque os killers não prestam, mano. E é muito mais legal jogar de serve. Que merda, mano. Mr. X, mano. Pra que o Mr. X? Vai ser igual o Nemesis. Ô, café, não. Eu tô com uma ideia. Eu vou ficar parado. Ele vai errar o tiro. Ele errou! Ele errou! Clipa! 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 Café! Café! Ele me errou parado! Ele me errou parado! Clipa! Nossa, ele acerta a Maggie. O Dwight, filho da puta, tem um poder surreal. Não dá, nem parado o cara acerta. É isso. Esse boneco ele vai além, velho. Eu já falei pra vocês, ele vai além. É só parar. Parou, acabou, tá ligado? Ele vai além, mano. O Dwight, filho da puta, não dá. É, ele saiu de mim. Pode mandar o café ficar parado. O café ficar parado, ele vai tomar um tiro. Porque ele não tá com o Dwight, filho da puta. Se eu paro, eu não tomo tiro. Ai, caralho. Noed. Ele Noed tá acendeu, comigo, velho. acendeu, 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 tô tirando, tô tirando. É, também que eu tô machucado. É mentira, porra. Achei que você tava curando, nem vi que você tá machucando. Valeu, Rock. Obrigado pelo follow, mano. É, eu caí aqui, velho. Tem alguma elixir no competitivo? Deve ter, mano. Que isso? E aí, Rock? Ah, o Dodge tá abrindo o portão ali, ô café. Como é que você tá, Rock? Tá bem? As vantagens que eu tô usando. Então, a minha maior vantagem é o boneco que eu tô usando, né? Essa skin aqui dá poder pra ele. Essa skin deixa ele muito forte. Café, eu vou te salvar. Você bota fé, mano? Duvido. Duvida?
Não salvo não, café. Cega ele, mano. Tem ninguém pra... Meu Deus. Ele errou. Mano, eu saio do ombro dele se tancar pra mim, mano. Nossa senhora, eu tenho um breakable, café. Eu tenho um breakable, relaxa, relaxa. Falei que eu ia te salvar, mano. Ah, os Rondons não vão me salvar nem fudendo. O Vegas não é Rondon não, o outro do Archie. Eu vou te salvar, relaxa. Você pega o Strogman sem desce. Dependendo desses nice. Rondons imbondos. Me cura então, me cura então. Ah, nem fudendo. Aí é foda. Achei que a Meg ia levantar você. Tem armário aí, né? Tem. Qual deles? O de... Qualquer um. Meu Deus. Eu tenho DS. Perfeito, perfeito, perfeito. Sem DS, né? Tem DS, tem DS. Melhor. Safe. Vem pra cá, vambora. Ó, oh, o portão tá pro outro lado. Tá atravessando sim, aqui, sim. Acho que tá no 6, né? Não sei. Acho que é 6. A minha nariz tá coçando. Não alcançou. Nossa, a gente sai do armário juntinho, velho. A gente sai, velho. Sai. Meu Deus, ele pegou a Maggie. A Maggie sai, tá de boa. Olha o Vega cegando. Ah, nossa, é, ele trombou na parede. Título do vídeo, Damon e Café saem do armário.